amiga, que hora do WhatsApp? 991111443. Já cumprimentei você que está na fanpage da TV Leste no Facebook. Obrigado por sua companhia. Você que está acompanhando os bastidores no novo Instagram da TV Leste, no arroba TV Leste OF. É isso mesmo. Instagram só para mostrar bastidores. Eu mostrou o Saulo lá hoje. Olha quem tá aqui. Chocolate. Ah, Saulinho. Eu te pego, Saulinho. 991111443. Hoje é um dia depois do dia do amigo. E hoje, então, não pode ter homenagem para amigo mais, não? Não, pode não. A Lamonia falou que não pode, não. Vamos lá ver o que que tem, então. Comida. Olha lá. Ué, rapaz, isso é um pão? Deixa eu ver aqui. Boa tarde, Nico. Aqui é o Augusto de Mantena. Tem pão caseiro pro café da tarde, preparado pela minha mãe, servido. Ué, café da tarde? Mantena? Não sei o quê, uma hora e meia, né? Duas horas até Mantena? Você gasta duas horas até lá? Duas horas, então. Nós vamos chegar em Mantena. Sai daqui que horas? Duas horas, Lamonier? Tem que sair três, né? Ah, não vou poder, não, com o Lamonier não pode, não. É. Ah, pelo amor de Deus, assisto o seu programa Nota Mil todos os dias. Pão caseiro. Lá em Mantena tem um lanche chamado Tremenguinho. Bom, bom no mundo. Próxima. Boa tarde, Nico. Sou o Gilberto do Castro Pires, aqui do Teoflotone. Manda um parabéns especial aí pros garimpeiros aqui da cidade. Ué, na abertura do jornal falei isso. Hoje é dia do garimpeiro. Ainda falei que tem alguém na equipe que é garimpeiro. Como é o nome dele? Zé Honorato. Ele é garimpeiro, olha lá, ó. Um homenagem a eles aí, hoje é dia do garimpeiro. Estamos ligadinhos no OBG, o melhor programa jornalístico da hora do almoço. Foi ele quem disse aqui, ó. Ó, ó. Nota mil, abraço pra você aí, equipe. Valeu, Gilberto, um beijo pra todos aí, os garimpeiros. Vai garimpando aqui, a gente é garimpeiro também. A gente garimpa notícia, tem um monte de fake news. Não passa na nossa peneira, não. É, mas... Boa tarde, Nico. Estamos juntos no melhor jornal da hora do almoço. Manda parabéns pra minha neta que está fazendo 15 anos hoje, Natália. Linda antes, linda depois. A Natália aqui, quase que ela fez a mesma pose. Amo. Quem mandou, hein? É o Edinaldo que mandou. Onde é que tá a Natália? Onde é que é? Qual bairro, qual cidade que ela tá? Tá fazendo 15 anos. Mas não falou nenhum bairro nem cidade. Um beijo pra ela, um beijo pro Edinaldo. Próxima. Boa tarde, Nico. Você é o melhor de todos. Sabe por quê? Por quê? Por que eu sou o melhor de todos, amor? Ah, tem resposta lá, ó. Pois você faz a diferença. Olha lá, Jesus faz você brilhar cada dia de sua vida. Amém. Meu esposo e eu ficamos ligados no seu jornalismo todos os dias. Desejamos te conhecer um dia. Oh! Faz demais, não sei o que, olha lá. Podemos passar aí pra tirar uma foto com você? Pergunta o diretor se pode. Hã? Ele tá ouvindo lá, será? Normalmente ele fica aqui na hora da mensagem, hoje ele não vem, coitado. Olha lá, podemos passar pra tirar uma foto com você? Espera só um pouquinho que eles vão me responder que se pode. Você é mais que mil, eu sou o quê então? Mil e um. Te admiramos muito, abraço. Sabe que lugar é esse, Nico? É a Pedra Riscada. A Pedra Riscada lá em Cuparaque, né, não? Onde é essa Pedra Riscada, Jarão? Jarão tá falando nada comigo hoje? Não sabe essa Pedra Riscada, não, Jarão? E quem foi que riscou essa pedra? Nova Friburgo, no Rio? Você tá doido? Aí sim, hein? Lá eu conheço o dedo de Deus, Jairão. Lá em Teresópolis, pé da Granja Comari. Ó, olha ele aí na Pedra Riscada. Ele quer me conhecer, perguntou aqui se pode vir. É o Pedro e a esposa e o Pedro. Pode vir aqui, Jairão, me conhecer? Eu quero conhecer ele, gente. Que dia que vocês podem vir aqui? Oh, achei que eu tô conversando com ele ao vivasso aqui. Não, você está na foto aqui, eu vou falar aqui. No dia que vocês quiserem vir, as portas estão abertas. Ah,
próxima! Boa tarde, Nico! Este é o Samuel, que tá piscando. Olha lá, será que ele é Peralta? A Sofia e a Maísa. Manda um abraço pra eles, eles são de BH, estão em GV. Oh! Chique demais, a Belo Horizonte fala assim, chique demais, sou. Eles são de BH, estão em GV. Eles estão doidos pra aparecer no Balanço Geral. Olha, apareceu, ué! Tramonte não mostrou eles lá? Tramonte tá de licença, viu, Lamonê? Por causa de político. Quem tá lá agora é o... Como é o nome do que rapaz que tá em Belo Horizonte lá? Laí Renó. É, falei rapaz aqui, Laí. É, modo de dizer, rapaz. Você é homem. É um homem bom. Esse é bom. Laí Renó. É, o pessoal tava achando que era eu que ia pra lá, Lamonê. Pra onde? Que Belo Horizonte, rapaz? Sou da TV Leste, me ajuda aí. Um abraço pra todos da sua equipe. Deus abençoe você sempre. Obrigado. Olha eles lá, ó. Lá de BH. Apareceu no Balanço Geral da TV Leste. Alô, alô, Laí Renó. A seu público aqui comigo, ó. Próxima. Boa tarde, Nico e toda a sua equipe. Gostaria que mandasse os parabéns para minha princesa que completa 15 aninhos hoje. Mais uma de 15 aninhos hoje, ó. Minha neta Gabriela. Gabriela aí. Que Deus abençoe sempre ela na presença do pai. Isso que é importante. Amém. Obrigada, Iracilda Silva, telespectadora assídua do Balanço Geral. E a neta. Seja abençoada, Gabriela. Eles devem chamar ela de Gabi, né? Boa tarde, Nico. Sou Vitória. Minha avó não perde seu programa. Sou de Mantena, Minas Gerais. Tá vendo a quantidade de gente que assiste lá em Mantena? Hã? Muita gente, rapaz. Manda um abraço pra minha avó Maria. Avó Maria aí, ó. Pra minha tia Viviane. Pra mim, Victoria. É, tem o C no nome, tem que falar o C. Victoria. Pra minhas irmãs Ana, Sara, com H no final, Ludmila. Pro meu tio Eduardo e pra minha mãe Fabiana. Todo mundo abraçado. Alô, Mantena. Manda um balanço pra Mantena, hein, Lamonê? Você pode? Balança, Mantena. Próxima. Nico. Oi. Esse é o meu amigo Antônio Bento. Coronel Antônio Bento, no dia do casamento da sua filha Juliana, ele não quis sanfoneiro, foi pro Rio de Janeiro. Cara, tem que ter essa aí, Gabigol! É, ele é uma pessoa muito especial pra mim, gosto demais dele e respeito. Ó, respeito o homem. É mais que um pai pra mim. Obrigado, seu programa é mil. Valeu, Coronel Antônio Bento. Próxima. Boa tarde, Nico. Boa tarde. Manda um abraço pra mim. Mandei. Olha lá. Estou ligadinha no Balanço Geral. Você e sua equipe não são nota mil. Ué? Nós somos... Ah, colocou lá, são 1 milhão. Aí é diferente. Como é que é 1 milhão, Gabigol? Alessandra... Parabéns, no... Parabéns, nosso chocolate. O Saulo tava falando isso ali hoje. Ah, Elaine de Patinga, Elaine Azevedo. Ô, Elaine, negócio de chocolate. Tá sem o Saulo falando isso agora? Próxima. Oi, Nico, boa tarde. Eu sou a Duda do Nova Milabretas. Oi, Duda. Queria mandar um beijão pra melhor mãe do mundo. A minha. Não, a melhor mãe do mundo é a minha. Mas que conversa é essa? A segunda melhor mãe do mundo, ué? Melhor mãe do mundo é a minha, rapaz. Me ajuda aí. A Mônica, que está sempre aqui interagindo com você. E pra minha avó também, Dona Geralda. Obrigada, Nico, por fazer nossos dias melhores. Você é nota... Minha mãe e minha avó. É, mas a melhor mãe do mundo é a minha, Dona Iracema. Ok?